para fazer a parte 2 do Abrindo Presentes. Ainda tem muitos presentes para abrir. E quem não assistiu o vídeo Abrindo os Presentes dos Nossos Amigos Famosos, corre aí no canal para assistir, que já tá disponível. E, gente, bora lá abrir, porque tem presente demais. Vamos, mas antes... É lindo, mãe. Nossa, olha a lua. Fantástico. E, gente, esse vídeo nós vamos entrar aí noite adentro. Maria Clara não quis deixar pra amanhã, porque ela tá bem animada, curiosa, ansiosa. Eu esperei um dia inteiro. Dois? Dois dias. Não, não dá mais, porque, nossa, Maria Clara tá na minha cola, então bora lá. Bora lá. Vamos começar por esse. Esse aqui é da... Débora e do Vitor. Aqui nós temos... Deixa a mamãe te ajudar. Uma blusinha de frio. Com capuz. E um vestidinho. Que é pra colocar por cima. Super estiloso, adorei. Super estiloso. E junto veio uma cartinha do pessoal lá da loja onde a Débora comprou, que é super fã da Maria Clara. Mandou aqui um super beijo carinhoso e nós vamos ler depois e guardar com muito isso carinho. Mesmo. Agora, tcharam! Aquele. Esse? Então bora. Esse aqui eu recebi hoje. É da Bisa. Da Bisa e por vovó. Aqui dentro tem amor. Oh, que bonito. Eita. Como a Bisa arrasou, hein, Maria? 300 reais. E ainda tem... Cadê? Aqui. E ainda tem, vamos ver. É uma pulseirinha de coração. É uma pulseirinha, gente. Olha que delicada. E um brinco de lacinho. E ó... Ela também escreveu nesse aqui, mamãe vai colocar aqui. Escreveu nesse? Vovó. Vovó. E uma touca de cabelo. Que bonito, toalha. Toalha de cabelo. Aham. A Bisa arrasou demais, gente. Mas olha, é a única bisneta da Bisa Ipa. Pois é. Então, né? Tá explicado aí o xodó. Essa... Ai, a vovó tá. A vovó. É que eu chamo ela de vovó, gente. A vovó tá dentro das coisas. Essa toalha, ela é muito famosa. É? Muito a famosa. A vovó tá moderna? Tá moderna. Tá por moderna. Dentro das coisas? Por dentro das coisas. Mãe, a vovó tá por dentro das coisas. É fofinha. Eu vou até colocar aqui, ó, que é fofinha. Vai tampar as pernas. Vai tampar as pernas. Gente, aqui na chácara tá um frio que vocês não têm ideia. Bem, agora vamos agora? Pra esse. Bem pra assim, esse. Aleatório. A é Lourenço. Do tio Lourenço. Lourenço. Vamos ver. Opa. Olha isso, gente. Tiraram. Qual que eles estão se despedindo? As belezas, né? Da natureza, as belezas de Deus. Gente, que incrível. Um eu conjuntinho. Acho que é um pijama. É um pijama. Ai, que fofo. Olha que lindo! É um pijaminha de pudizinho. Amei! Eu também, obrigada! Agora vamos ver essa. Essa de quem? Da Eva, do João Marcos, do Matheus e do João vamos Vitor. Olha eu querendo abrir o presente alheio. Mãe, aqui tá... Tão frio que a sacola tá úmida. Vamos ver e... Uau! Olha isso, Maria Clara. Dá pra ver bem direitinho? Arrasou. Olha esse babado. Não, gente, olha isso. Que lindo. Olha esse crochê. Perfeito. Amei. Ai, muito amei. Obrigada. Amei. Maria Clara, não é pra enxugar o pé sujo nessa toalha, pelo não, amor de o Deus. Pé sujo não, com certeza não. Aqui vamos ver esse. Tiago e Kelly. O convite do aniversário da Maria voltou. Vamos ver esse aqui. Vou só fazer, desfazer o laço, tá, filha? Pra facilitar. Isso aí. Ó, mãe, a sacola, ela é diferente. Eu vi. Vamos ver. Ó.
Oh. Uau! Mãe! Ui. Bordado. Bordadinha, outra, personalizada. E tem coisa dentro. É tipo uma bolsinha pra viajar, pra guardar. Que lindo! E tem coisa dentro. Ó, aqui vem uma paleta multifuncional. E aqui vem um máscara de cílios. Olha, adorei. Olha que linda. Olha que delicada. A cor. Muito lindo, muito lindo. Gente, muito lindo. Esse é o... Esse também tá aqui dentro? Não, tá aqui dentro, a mamãe vai ver. Esse aqui é da Irani. Do Ambrósio. Ó, tá escrito aqui, ó. Ah, tá. Que linda! Põe na mãozinha assim pra mostrar. Uau, pro pessoal. Gente! É uma pulseira de prata, cheia de coraçãozinho. Olha, ó, eu, você e o papai. Verdade! Não, eu, papai e você no meio. Vou botar dentro de alguma coisa pra não perder. Pode pegar outro, Maria. Pode pegar outro. Vamos pegar esse. Vai pra mel. Não acredito. É pra mel. Não acredito nisso. Mel. Olha o presente que ganhou. É pra mel, mel. Mel, você ganhou um presente. Olha aqui, vamos mostrar. Ó, pra filha da MC de Cacauzinha. Ó, a Cacauzinha é a cachorrinha da nossa assessora Cláudia. De uma cachorrinha pra outra. Uma cachorrinha. Não acredito. Vamos ver o que a Mel ganhou, gente. O que será que ela ganhou? Mãe, deixa a mãe te ajudar. Apertadinha. Tá mesmo. Vamos ver o que a Mel ganhou. Vamos lá. Eu tô tentando ler, gente, ó. @ Cacauzinha Diva 2, embaixadora, @ time... Tipete, Timete Pet. Ela ganhou uma patadinha. Olha aí, olha ela. Já se identificou. Olha isso. Vê se pode. Meu Deus. Como é que ela... Não, você tá vendo? A pintura, ela já sabe que é pra ela. Bolinha. Olha isso. Hambúrguer. É, meu amor. Ela fazer um frangue. Ela ficou com medo da gente. Ela ficou com medo do frango grande. A gente comprou um desse grandão. Ela ficou com medo. Olha isso. Olha, comer batatinha. Olha, pode. Você gostou? Ganhou presente. Gostou. Ela ficou feliz. Ponto. Vamos brincar. Agora escolhe um desse lado. Ah, vamos pegar esse aqui, ó. Uma caixa agora pra variar. Gente, opa! Isso já abriu. Spoiler. A foi? Pesada. Molenga. Gente, olha. E pesada. Pesada. E ela tá molenga porque eu já vi do frio. O que é. Esse aqui é do Quer Reinaldo. Dizer, e eu e a galerinha. Body Splash de chocolate, tal e pink. E também de marshmallow. E também não tem só isso, não, gente. Tem um lip gloss. De chocolate e de marshmallow. Mãe, eu quero muito ver. Pode eu colocar isso aqui? Tudo. Pode. Deixa ela mais segurar, olha. Será que tem cheiro de chocolate? Eu acho que sim. Tem cheirinho. Você conseguiu cheirar com esse nariz entupido? Sim. Já vai passar, gente. Esse aqui é da Maristela. Nossa, ela deu um show lá. Isso que eu ia falar. Pra quem não assistiu ainda o vídeo do aniversário, assistam. Que a Maristela, a Estelinha, é uma pessoa iluminada. Abre pelo lado errado. E ela deu uma cantada lá, ó. Meu Jesus. Bonita. Que voz incrível. Que pessoa iluminada. Eu tô com medo de confundir, gente. O que já abriu, o que não abriu. Deixa eu botar pra cá. Vamos ver. Que lindo. Ai, que lindo. Que bonitinho. Um short. Olha que gracinha. Shortinho. E uma blusinha colorida. Uma blusinha colorida, regatinha soltinha, do jeito que a Maria gosta. Arrasou no presente. Eu amei. Arrasou. Uma eternidade depois. Gente do céu, deu erro aqui no celular da Maria Clara, descarregou. Meu celular descarregou, gente, vocês têm que valorizar o nosso vídeo. Né? Anoiteceu, a gente tentou. Então a gente tá, continua tentando. E vamos abrir agora o da Luísa. Gente, desmanchamos o laço. Ai, desmanchamos o laço, mas a fita nós vamos guardar, que a gente sempre precisa. Que lindo. Gente, olha o tamanho dessa Maria. Carta, Maria Clara.
Gente, que coisa mais... Olha o papel, dá o papel, gente. Olha brilhante. Isso. Nós vamos ler com muito carinho. Pulseirinha, um gente. Terço. Um terço, mãe. Maravilhoso. Maria Clara. Que lindo. Olha Maria que Clara. Perfeição, que gente. Uma pombinha, mãe. É, representa o Espírito Santo. Muito maravilhoso. É uma pulseira. Carla Cutis. O Santo Jovem. Se eu não me engano, esse livro deve ser a história do santo, do menino que teve uma leucemia. E ele foi beatificado uns tempos atrás. E recentemente ele foi canonizado. Eu não tenho certeza, mas eu acho que é essa história sim. Que emocionada. Nossa, que muito presente. Muito obrigada, Luiz. Adorei seu presente. Adoramos mesmo. Qual que nós vamos agora? Esse? Você, esse. Olha, esse. Parece que não tem nome. Não, mas eu sei de quem é. É do coreógrafo, mãe. Ah, é do Di. Aqui, ó. Lembra? Lembro. Uma pulseira. E uma correntinha. E uma correntinha, ó. Combinadinha. Coisa mais linda. Muito linda. Adorei. Não tem nome porque ele entregou pessoalmente pra gente. Eu não lembrava como era essa coisa. Vamos colocar esse miudinho junto pra não sumir? Vamos. Nós vamos abrir esse aqui porque o Henrique tá desesperado. Sim! Pra abrir. É do Dorival. Dorival e Felipe. Vamos abrir. Vamos abrir porque o Henrique está desesperado. Ó, parabéns. Parabéns. Me ajuda aqui. Gente, é da biscoiteria. Eu amo tomar cappuccino com esses biscoitos. Mamãe. Olha que caixa maravilhosa. É da mamãe. Mamãe, ajuda, mamãe. Tô ajudando, calma. Ui. Pera, mamãe, que abre. Vamos abrir um. Opa. Só um. Você já vai abrir. Eu acho que são dos novos. Lembra que a gente comprava lá? Eu acho que agora lançou outros biscoitos. Lembro. Ó, deixa eu ver aqui, ó. Apresenta a exclusiva coleção de biscoitos preparados com nossos melhores sabores, ó. Esse já tinha. Esse já tinha. Talvez o sabor seja diferente. Gente. Olha aí. Vocês nunca viram um cameraman que come, né? Sou eu. E aí, Maria, gostou? Você? Amei. Biscoito, a caixa. Muito maravilhosa. Obrigada. Grazi, a Grazi pode abrir e comer. A Grazi tá esperando a Heitorzinho. Não pode ficar com vontade. A gente ficou comendo aqui na frente dela. Vai que eu entornar as caras de biscoito. Ó, vamos abrir esse que já tá aqui na frente. Ó, não abri não, já tá vendo. Eu já tô vendo. Vamos ver quem deu? Vamos. Esse é... Vai o Tom Filho, é da Gabriele. Do Baílson e das sabe, crianças. Eu tenho... Eu tinha, né? Uma, não tem mais. Olha que uma Polaroid também. Só que aí o meu pai esqueceu de comprar o refil da Polaroid e eu nunca mais usei. Olha a cor. Eu acho que tá sem pilha também. Não, eu acho que ela nem funciona mais, minha filha. É super antiga. Agora dá pra gente tirar umas fotinhas. Agora sim, né? Muito obrigada, Gabi, Vailton, Alice Maria e Arthur. Eu amei o presente. Nós amamos. Nós amamos. Eu também amei. Sim. Vamos esse aqui agora. Do Luca e da Del. Ó, uma paleta de sombras. Nossa, e cores... E tem muitas. Cores lindas. E brilhante, ó. Combina com você, olha, Maria. Esse. Que lindo, tinha tipo umas folhinhas. Uhum. Ai, eu achei lindo. Maravilhoso. Ó, já vamos pra esse aqui? Vamos. Esse aqui é do Adriel e da Bruna. Que cuida do nosso Instagram. Nossos parceiros e amigos. Sei. Que é isso? Perfume. Fantasia. Ai, eu gosto de ver as caras do perfume. As caras... Esse é lindo. É lindo. Eu usei muito tempo esse perfume. Muito tempo. Eu não lembro. Lembro. Não, você não lembra não. Eu usei mais... Quando você era bem novinha, deixa eu me abrir. Ele é bem bonito. Vamos lá. Não, pior que eu lembro. Você lembra? A vovó usava muito. Usava. Eu já usei esse perfume. Ela... Escondido! Viu como a gente descobre as coisas? Não, eu usei da vovó, ela não usava... Muito? Ela não usava muito, aí eu perguntava se eu podia usar ela. Foi o Tietchan que deu pra ela, trouxe dos Estados Unidos pra ela. Vamos pra esse? Esse não tem nome, mas eu sei de quem é. Do é do Wilson. Mãe, peraí. O Wilson, ele sempre capricha nos presentes. Se o meu tio tivesse aqui, se o padrinho tivesse aqui, que ele você ia acertar. Que é? Stitch! Caramba! Que lindo! Olha, Clara!
frio. Dá pra tampar os pés desse frio, Maria. Gente, a Maracuá tá de coberta agora, ó. Não, de coberta é a toalha de cabelo pra secar cabelo. Foi. É fofinho, que eu coloquei aqui. Ela colocou ali. Foi. Esse é da Vanessa. Vamos lá. Mais laços. O laço, ele sai assim, então... E que bonitinho, gente. Eu amo lá. Eu amo laço, gente. Dá pra perceber, né? Mãe, não precisa... Céu de baunilha. Gente, nenhum... nenhum repetido de Boticário. Não, eu acho que esse aqui... Eu... Céu de baunilha. Faz tempo que eu não vou na Boticário, mas eu nunca vi esse, então acho que é linha nova. Deve ser. Linha nova. Nunca tinha visto. Céu de baunilha. E esse aqui também é céu de baunilha? É o quê? Loção hidratante. E esse aqui deve ser um... Nossa, deve ser um cheirinho bom, baunilha. Esse aqui deve ser um perfume. Deixa eu ver. Abre aí, Tiago. É body splash também. É body splash? Uhum. Gente, assim, eu não sei qual que é a diferença de perfume pra body splash. Eu só sei que eu gosto dos dois. Os dois são cheirosos. Maria Clara. Da Tabata pra Maria Clara. Tabata é da igreja, nossa amiga. Será que esse aqui tem... Ah, não. Deu certo aqui, ó. Pronto. Outro laço. O que, que nós vamos fazer com tanto laço que a Maria não deixa a gente jogar os laços fora, Jesus? É uma correntinha. Olha, ah, que agora linda. Eu vi a mamãe. Eu consigo abrir? Deixa a mamãe abrir pra você. Aqui que ele lindo. Tem aqui esse negocinho, né? É o zíper. Olha, é colorido. É coloridinho. Por isso que eu queria abrir. Ai, eu tô vendo colorido. Pera, deixa eu focar. Não tá focando. Aí, focou. Focando a menina. Muito lindo. Obrigada, Tabata. Eu amei. Vamos, agora pega um. Você não pegou nenhum, pode escolher. É da Ângela esse. Vamos abrir. Nossa, esse foi fácil de abrir porque tá mole aqui. Tá, por causa do sereno. Vamos ver. Olha. Sabonetes. Soltados. E um de banana. Ah, esse aqui é uma... Tudo diferente. Tudo diferente. Esse aqui também é da feira. Arrasaram, gente. Ai, eu quero abrir esse pequenininho. Vamos trazer um pouco de coisa pra cá? Vamos. Olha, a gente tá passando. Edilon e Eliane. É, também. Da igreja. Isso. Gente, um sapo interrompendo a nossa gravação. Nossa senhora, eu vou ficar eu vou levantar um pouco, porque... Esse bizarro. Vamos colocar numa sacola de presente e dar pra Maria Clara? Não, ele tá vindo pra cá, Rafa. Ele tá pro mato. Gente, não, ali é a piscina. Não, tem um aqui. Cadê o sapo? Da Maria Clara. Gente. Olha ele aqui, gente. Ele vai pular pra cá, tinha que tocar ele lá pra baixo. O sapo! Tá atacando a Maria Clara, gente! Olha aí. Nossa, gente, o sapo tá tão tranquilo. Por que vocês querem atacar o sapo? É porque se ele atacar os presentes da Maria Clara, como é que vai ser? E aí, né? A gente ia atacar ele. Tá fazendo homem. Lucas, ai, meu Deus, o Lucas tá muito perto do sapo. Ô, Thiago. Eu tô falando pro raio. Ah, lá vem o Ramiro. Ramiro, se traz um rodo. Sabe o que eu lembrei? Peraí. É o sapo cururu, gente. É o sapo cururu, tem certeza. Cuidado pra não machucar ele. Só com cuidadinho. É bem devagarinho. Um sapo desse? Ele é enorme. Vai devagarinho, Lucas, pra não machucar ele. Tô fazendo um carinho no sapo, gente. Não, pra ele não tem como ele ir, não. Ele tem que vir pra cá. Vai, sapo. Vai, querido. Nossa, como é de sapo. Tem gigante. Eu vou filmar. Não, pra piscina. Eu amo filmar sapo. Fora. Cadê o filho? Ah, já foi embora, já foi embora. O filmmaker saiu correndo. Gente, é que falaram que o sapo tava no meu pé sem correr. Isso você não filma, né? Isso você não filma. Meu Deus, tá aqui atrás da Claudinha. Mentira. Vamos continuar os presentes, né? Tem não, menina. Que vídeo caótico. Era só pra ser abrindo presentes. De repente, um sapo gigante invade e faz aquele caos. E agora uma fogueira. Bora lá, minha filha. A Mel aqui no meio. Bora lá, vamos abrir. Presente. Mãe, a gente tinha pegado um ali. Ah, qual? Esse aí. Esse, então vamos trocar. Depois abre aquele ali. Do Edilon e da Eliane. Isso. Meu papis e minha mames. E esse aqui não dá pra tirar. Que lindo. Ai, muito linda a pulseira, gente. Muito obrigada. Muito linda. Maravilhosa. Linda. Esse é da Ju, nossa assessora também. Vamos ver. Que bonitinho.
Ai, gente. Ai, que lindo. Nossa, que lindo. Agora eu tenho muitos brinquinhos, igual o da boneca. É igual da boneca. É mesmo? Eu ia dizer, a boneca da Maria Clara tem um coraçãozinho, um brinco de coração. Ó, é um coraçãozinho. Ah, e ó, o moletom da Maria Clara, gente. Temos lojas. Ah, eu fiz assim, ó. Eu sei que eu tava com a bunda. É. Temos lojas, né, Henrique? Sim! Temos lojas. Lá tem produtos MC Divertida, Henrique Kawan, que é o Universo Kids. E também crescendo com JP. Isso. Não deixe de conferir. Editor, bota o link aqui embaixo pro pessoal ver. E vamos colocar também pra vocês na descrição. Peguei esse, mamãe. Pegou esse? Então bora. Esse é do Alexandre e da Bárbara. Ah, do Alexandre e da Bárbara, que estão aqui conosco. São os tios do Davizinho. Não sei se você viu, mas lembra da coleção Sete Belo? Ah, sei, de balinha, né? Sei. A Clara tava doida. Rosa Camila Loures. Deixa eu ver. Mostra pra cá. Olha, e a do Sete Belo, que a gente não viu? E a do Sete Belo? É... Eu e o pessoal do vlog. Vamos ver. Eu acho que é um gloss. Uma loção hidratante. Que lindo, muito gente. Olha, eu acho que é batom de um lado e gloss do outro. Eu acho que tem duas pontas. Deve ter um cheiro bom. Deve ter mesmo. Do Melo e família, são os pais da Laura. Isso aí. Do Arthur. Laura é minha prima. Isso. Um, dois, três. Aí. Mãe, eu tô ganhando muita coisinha de coração. Muito. É porque você é um amor, filhota. Olha que lindo. Ah, gostei. Também, amei. Muito obrigada, lindo, gente. Lindo. Pode escolher um aí, enquanto a mamãe guarda eu esse. Amei. Eu vou nesse aqui, ó. De quem? Rainara e Marquinhos. Rainara e Marquinhos. Um marrinho de lá. Que legal, Maria Clara. Pra fazer maquiagem. Pincéis. Ai, dá pra você fazer um challenge. Paleta. É. Fazer um challenge de festa junina, né? Tá na hora. Espera o ano inteiro. Esse não. Aí tu vai pra frente. Você vai pra frente. Como é que é a música, Maria Clara? Que já acendeu a fogueira. E a menino Piqui São João. Vamos abrir esse. Eu escolhi já. Maja e Flávio. Helena. Pai da Helena e do João Pedro. E tem cartinha aqui. Querida Maria Clara, que sua ternura permaneça por todos os dias da sua vida. Um beijo carinhoso, feliz 15 anos. Maja, Flávio, João Pedro e Helena. Que lindo. Que lindo. Vamos ver, mamãe. Que? Ah! É anel? É o que é esse? Abre direitinho. MC. É brinquinho, filha. É brinquinho. Filha. Deixa eu ver. É um brinquinho. Tipo um brinquinho do céu? É. Tipo aquele meu de argolinha. Olha. Lindo. Super coisa delicado, fofa, gente. Da Carol e do Davizinho. Da tia Carol. E do Davizinho. Ela já abriu também esse, gente. Ela não aguentou esperar. Só que aí eu não usei porque... Eu não vi ainda. Gente, nem galerinha. É um coração azul. Cuidado. Olha, Maria Clara, tem coração de todas as cores. Ó. Deixa eu mostrar. Que linda. É uma correntinha de ouro. Olha, que um coraçãozinho. Pingente de coraçãozinho azul. No meu aniversário de 13 anos, eles também me deram uma correntinha. Foi uma pulseira. Não, foi uma correntinha. Minha memória é uma beleza, né? Milena e família. Milena e família. Amiga da Maria Clara, que estudou na mesma escola, hoje não estuda mais. Foi. Olha que fofo. Que fofo. Muito, eu amei. Muito, muito obrigada, Milena. Olá, sim. Tio João e tia Ivani. Olá, sim, mãe. Esse do tio João e tia Ivani. Mamãe, você arrancou essa coisa? Ah, sabonete. Esse é... Abre. Não vai passar mais perfume agora. Não, vou passar perfume. Ó, tem mais um aqui, ó. Tem mais um, ó. Ela tem que ver o cheiro, ver. Ah, ver o cheiro. Tá igual eu, né? É. Eu falei, eu ouço com os olhos. É. Agora vamos nesse. Leandro. Nosso primo Ditinho. Que bonitinho. Repetido? Não. Não é repetido. Gente, olha que lindo. Ai, um brinco. É uma gota. É tipo uma gota. Não é uma gota? É, uma gotinha. Uma gotinha. É. Azul. Impressionada como não tem nada repetido. É. Até agora. Sim, Thiago e Andréia.
nossos irmãos da igreja também. Olha, mamãe, um brinquinho. Lindo, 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 lindo. Uma correntinha. Tô com o maior cuidado aqui pra fazer uma boladinha. É tipo uma estrelinha, um floquinho, um floquinho. É de que essa correntinha? É um floquinho, tipo uma estrela, um floquinho, tá vendo? Que coisa linda, gente. Olha, filha. Muito obrigada. Esse aqui é da Fernanda. Do Arthur. E Antônio. Eita. 15 anos, olha a caixinha escrita. Que isso? É um aquário. De ser feliz. É um porta-retrato. É? Uhum. Abre pra eu ver. E ele tem água mesmo, você... Gente! Olha que fantástico! Então não é um porta-retrato. Gente, é um pessoal criativo, né? É um porta-retrato. Ah, já tá com retrato? Já tá com retrato! Já tá com a foto da Maria. Que legal! Eu não tô vendo, peraí. Que lindo, gente, que olha pessoal que criativo, né? A Maria Clara muito, ganhou muitos muito presentes muito criativos. Não, e olha, tem. Olha, olha, filha! E sobe! É gente, mesmo? Super diferente. Também, achei. E esse vai ficar lá no alto pra não cair e quebrar. Amamos. É? Pedro. Pedro, amigo da escola. Amigo da escola. Será que é repetido? Sim. É. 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 Eu não lembro, tinha sim, esse? Tinha. Deixa eu ver. É a estrelinha. Ah, não lembro. Eu também não lembro. É, eu acho que eu lembro também da vou estrelinha. Vou ter que olhar. É. É? Então pronto, tá um repetido, não tem problema. É. Tá tudo certo. Vamos para o outro. Renato e Ângela. Renato e Ângela. Também lá da igreja. A pulseira que eu dei pra ela tinha um berlock. Oh. E o berlock que eu comprei pra ela foi, de foi um assim foi de Nossa Senhora. Maria, mas eu acho que ela é diferente. Não, então. Ai, meu Deus. Certeza? Vamos. Ah, não, peraí. Eu acho que é diferente. Eu não lembro de ter esse arco aqui em cima, ó. Não lembro, nós vamos olhar. Talvez seja, é, mas lindíssima. Tá lá em casa. Abrir. Bibi e Cauã. Ah, esqueci do nome. Babalu. Ah, que delícia. Olha, e veio também maquiagem. Blush chique. Eu já tenho blush chique, mas blush chique dá... Nunca é demais, tá? Nunca. Esse. É isso. Da Zilda. Ela deixou um recado pra você, depois eu te falo, pra você pegar lá com ela outro presente. A gente pode ver o que é? Pode, sabonete, minha filha. Sabonete? É. Nossa, adoro. A mamãe adora, adora. Ela vai ficar 2 anos sem comprar sabonete. Já sou há 2, né, sem comprar. Toda vez meu aniversário pergunta o que eu quero, eu respondo pijama, havaiana e sabonete. Vamos ver esse. Kathleen e o Wallace. É o irmão da Jéssica. Irmão e cunhada. Amém. Você falou que você gosta de pijama, sandália e sabonete. Então você gosta de chegar em casa, tomar um banho e vestir um pijama. E calçar o chinelo. É, e ficar no sofá. É isso mesmo. Mamãe, deixa a mamãe te ajudar. Será que é esse? Mas esse aqui é uma meia. Body glitter. Mãe, a Jéssica comprou o pijama e eles deram a meia. Olha, Elinha, fez lindo. Um ah, você nem olhou quem? Ah, mas eu sei de quem é, da tia. Da tia Neide. Tia Neide Matheus. Deixa eu ver. O brinquinho também de coração. Um brinquinho de coração. Olha, nossa, que lindo. Esse também parece muito com a da boneca. Parece muito com a da boneca. Amarelinho. Parece, aham. Josiane. Prima também. Também. Nossa, que faz um friozinho bom. Sabonete. Uhul! Aê! Uma alegria! Gente, eu acho que é o terceiro sabonetinho, gente. É de bananinha, de mas banana. É uma loçalidade. Mas olha só. E os dois suquinhos. É, e não precisa trocar, sabe por quê? Porque a gente tem 2 casas. É. Não é? Sabonete pra 2 casas, hidratante pra 2 casas. A gente não precisa ficar carregando não, ela pra... Olha, gente, eu vou tomar banho na casa da Maria Clara. Que sabonete tão cheiroso. Eu gosto de sabonete. Mãe, da Boticário. Da Carla. Carla. É, a loja da, gente, da minha filhada, gente. Ela entrega pra todo o Brasil. Ah, vou comprar então, hein. Ó, anota aí já, arroba Carla Laís. É isso aí, seguem aí que... Ela tem ótimos gostos. É mesmo? Olha. Oh, mãe, que lindo. Olha aqui. Que louco. Que lindo. Olha aqui.
Que lindo, Maria Clara. É, tô falando pra você. É a sua cara, essa roupa, Maria Clara. É a cara da Maria. Gente, eu vou precisar dar uma saidinha. Oxi. Mas... Oxi, o quê? Mas a Rafa vai vir aqui, ó. Rafa Rocha, da família Rocha, ajudar a Maria Clara um pouco mais com os presentes. Daqui a pouco eu volto. Mas, mãe, eu também. Vou só ali, filha. Ixi, Maria Clara tá meio estranho, Maria Clara. Cadê meu chinelo, gente? Ih, perdeu o chinelo. Perdeu o chinelo. Usa o meu, da Maria Clara. Tá bom, tá bom. Maria, você não achou meio estranho sua mãe sair assim, do nada, nervosa? Eu também acho, muito estranho. Ela ficou com dor de barriga. Eu não sei. Eu dei um piriri. Acontece. É, acontece. Então bora continuar, né? Esse aqui é da... Deixa eu ver, gente, o nome. Adriano, do seu meu pai. Que legal. Você... Caixa Eita. Linda, gente. Cheia de flores. Tem que abrir. Gente. Quer que eu te ajude a abrir? Quer. Eita, olha que Nossa, lindo. Sua caixa é bonita, hein? E o do seu pai tava pesado, lembra, Mike? Não, era do meu tio. Era do seu tio? Nossa, não abri o do meu tio. Não, eu tô tá muito aqui, ansioso pra aqui. Abrir o dele. Eita. Eita, o do meu pai, gente. Como é que será que é? Que chique. Olha como essa caixa é bonita, gente. Como fica bonita. A coleção inteira da... Nossa, aqui arrasou, nem precisa pai. Abrir o perfume. É, eu acho que não, né? Vamos para esse. Esse aqui é da Dona Ruth, da Laura e do Danilo. Esse aqui são os avós do João Pedro. Vamos para esse. Ó, Celebre. Eu lembro de você eu ganhei. Esse. Celebre. Ganhou. Nunca é demais, nunca né? É demais. Verdade. Agora vamos para esse da Alessandra. É, Alessandra. Do tio do Henrique. E o Henrique tava muito curioso pra saber o que tem. Gente, tá muito pesado. Deixa eu te ajudar. Que tava... Gente, é um tijolo. Pera aí, vou ver primeiro, Maria. Não consegui ver nada. O negócio tá tão pesado que o saco rasgou. Gente, o que que é? Meu Deus! Que é isso? Maria! Saga toda. Segura! É a saga toda fazendo o meu filme. Eu, é muito sério. Pô, gente, eu amo. Eu amo essa série. É um livro? Coleção é, de livros? São livros, ó. Ai, fazendo meu filme. Um, dois, três, quatro e... Gente, é? Do peso que tava, eu achei que era uma... É um peso de academia. Gente, esse... Eu comprei um Olha que livro. Legal. Eu até tenho um. Você eu tem tenho esse? Um. E é a coleção toda. É né? A coleção toda. Eu amei. Vou ler tudo depois. Eita! Muito obrigada! Cláudia Almeida. Cláudia Almeida, a nossa assessora, que deu pra Mel também. Ah, até a Mel ganhou, gente. Até a Mel ganhou. Não foi ela, foi a cachorrinha dela. Foi, foi a cachorrinha dela que deu. Tem um recadinho. E Cláudia Almeida com carinho. Eita! E aí, Maria, você é aquela que é educada pra abrir ou você rasga tudo? Esse aqui eu vou rasgar tudo, sei não. Eu também. Vamos começar por esse aqui. Eu faria isso também, Maria Clara, não juro. Será que é? Ah, eu sei o que é. Eu já sei. É um bombom? Sabonete? Ah, eu já sei também. Que bombom, menino? Eu não vou nem tirar pra não perder. É um sabonete? É um cheirinho de colocar em gaveta. Das roupas caras cheirosas. E é muito bom. É muito sentindo bom. Aqui. Esse aqui eu vou... Nossa! Que isso, Maria Clara? É uma Bíblia! Lindo! Mostra aí. Uma Bíblia pra criança, será? Eu amei. É um lindo presente, né? Lindo. Nossa, é bonito vai, mesmo. Vai ficar no meu quarto. Isso aí. Tem uma cartinha também, né? Isso. Depois eu vou ver, ó. Mas eu vou ler tudinho. Imagina, aí abre um presente e dentro do outro, aí dentro do outro, aí dentro do outro. 50 mil papéis por cima. Aê! Fio. Que demais! Que é isso, Maria Clara? É um secador de cabelo pequenininho pra levar em viagem. Mostra aí. E uma chapinha. Que lindo! Olha, eu amei! Eu também, adorei. Olha, um secador de cabelo. Maria Clara! Um secador de cabelo e uma chapinha. Agora vamos ver esse aqui. Tchan, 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 tchan. Ih, será que é repetido? A caixa parece ser a mesma. Repetido.
Pode dar pra mim. Obrigada, Mari. Eu amei, tá? Obrigada, tá? Como assim? Tá bom, tá bom. Vamos pro próximo, então. Vamos. Ai, gente. Esse aqui, ele é de uma loja lá de Brasília. Que a loja falou com a minha mãe. A gente sempre compra nessa loja. A loja falou com a minha mãe. E eles enviaram pra gente. Que legal. Ó, tem o nome das moças que mandaram. Paulinha e Janete. É, eu acho que é Janete mesmo. É um conjuntinho de três, é o short. Conjuntinho de três. A blusinha. Ah, é? Gente, peraí. Vocês escutaram? Eu escutei. O Maria tem lobo mau aqui, Maria. Não, gente. É lobo mau. Eu também. Ih, linda, adorei. Nossa, mesmo? Adorei. Arrasou. Lindo. Amei, muito obrigada. Marcela Maria. Marcela Mariado? Marcela Maria. Ah, tá. Maria. E tá linda a letra dela, né? Sim. Nossa, que caixa gigante. Maria! Sabonete! Clau, faz sabonete, Clau! Aqui, ó. Esse aqui é um Egeu. De chocolate. Sério? Eu também não. Outro Clau. Ih, eu acho que é igual. Será que eu acho que é. É da Babalu, né? Da Babalu. Pode, se você não tiver ninguém pra, assim, pra dar, tipo, né? Você pode dar pra mim, que tem repetido, né? É porque ele também tem rosa. Ah. E é o rosa! Ah, é o rosa! Se fosse repetido, ela podia me dar, né? Mas enfim, o presente é dela, gente. É isso aí. Gente, é isso? Pijama? Sem nome. Sonha. Ih, agora, Maria. Agora eu não sei. Olha que lindo! Ué... Embaixo. Ué, embaixo, vamos ver. Não tem. Ih, gente. Veio sem nome. Gente, não sei de quem é. Mas quem deu com muito carinho, porque é lindo. Pois é. É lindo. Vamos ver o que é. Será que é um admirador secreto, Maria Clara? É da Barbie. Será, Maria? Um admirador secreto. Deixa abaixo. Vamos continuar. Mas quem deu esse será presente? Que é uma pessoa misteriosa? Será? É da Barbie. É da Barbie. E é o conjuntinho todo, olha. É. E é aqueles pijaminhas bem super folgadinhos, ó. Eu adorei, gente. Eu também. Só eu tô procurando aqui o nome pra ver. Não tem. Pra ver se tem. Não tem. Aí ele e também me deu. A pessoa que me deu. De porquinho. De porquinho. Uma pantufinha de porquinho. Olha que legal. Isso aí é meu número 1. Oi, gente. Engraçadinho, né? Não sei quem me deu, mas a pessoa que me deu, muito obrigada. E se você está assistindo esse vídeo, coloque aí nos comentários quem é você, pessoa misteriosa. E esse aqui é da Júlia. Aí eu pensei, Júlia, gente, tem tanta Júlia que Júlia é. Aí eu fui ver, de Júlia para Mary. A única pessoa que me chama de Mary é a minha amiga da escola. Então, ela chama de Mary. Ela é americana? Não. Será que é um sabonete? É um perfume. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Sabonete! Vou deixar aqui a mãe voltar pro lugar. Gente. Eu tô preocupada com meu chinelo. Sou meu. Olha isso. Ameixa e flor de baunilha. Ai, é uma delícia isso. Mamãe, olha. Maria Clara adora. Nossa, que cheiro bom, hein? Muito cheiroso. Muito. Gente, obrigada, vocês abriram Julia. Quase tudo. Quase tudo. Gente, como vocês sobraram esses aqui, esses gente. Dois. E esse grandão aqui é enorme, gente. Que como é que fecha isso aqui? Que é? Josi Kelly. É porque eu vi aparecendo. Vamos ver. Vaquinha! Ah, de vaquinha. Daquela linha que você gosta, Maria. Pode se ver. E... Body Splash. De vaquinha. Nossa, Maria. Mãe, doce.
doce, gente, doce. Gente, eu vou ter sossego na minha vida por um bom tempo, graças a Deus. Não, dá pra Maria Clara usar um mês de perfume diferente. Não, então, graças... Usa um da vaquinha, aí usa um outro. Esse aqui é de... Ali. Não, agora você aí, vai ter sossego, é diferente. Então. Coraça. É, perfume tem cara, vocês viram, né? Aí, ó, mamãe só vai te ajudar. Vamos ver. Olha a cara é, do perfume. É, o que eu ganhei é a floresta. É o vermelho. Vermelho. É outro. E esse aqui é a floresta. Esse é outro. Esse é o meu preferido. Vai, Maria. Aqui. Coloca um perfume. Vai, né? O rosto. Oh, meu Deus, Maria. Ah, meu cheiro. Esse aqui eu acho que só vai dar pra sentir o cheiro. Se... Esse é o meu preferido, esse floresta. É? É muito bom. Agora esse... Esse aqui quem? Marina, Léo e Letícia. Gente, muito, muito engraçado. Enquanto a Maria Clara abre, eu vou contar a história. Vai. Nós conhecemos... O que é isso aqui? De Cláudia Almeida para Maria Clara. Esse aqui já foi, né? Já. A gente encontrou com eles no aeroporto. E a Marina é fã da Maria Clara. E aí a gente encontrou no aeroporto. E a gente foi conversando e nos tornamos amigos. Conversando pelo Instagram... E aí, agora somos amigos. Olha essa caixa, Maria Clara, de gatinha. Nossa, o cheiro. Arrasou. Uau! E não é repetido. É. Eu, mas é da ovelhinha também. É repetido? Uhum. É. Mas a gente troca, não tem problema, gente. O pijama lá em casa é mato. Os dois. Olha que fofo. Olha. Oh, que fofo. Ah. Que lindo. Maravilhosa. Eu amei. Esse aqui é do Carlos e da Cláudia. Gente, nossa, eu tô mais super grande. Eu estou coreosa. Coreosa. Será que é? Preparados? Preparados. Dois, três, e... Tchararará. É o quê? É salgadinho? Caixa de salgadinho, será? Meu Deus. E se é... Pra decorar o quarto. Mas não é só. Não é só? Não é só. Não. Ah, já sei, essa plaquinha. Olha! Que lindo! Mas não é só. Não é só? Não. Não. São três. Gente, o pessoal é muito criativo. Capricharam nos presentes. Gente. Desenhou a Maria Clara. Deixa eu ver quem fez o desenho. Julie de Oliveira. Gente, coisa mais linda. Nossa, Cláudia e Carlos arrasaram. Tipo, todo mundo arrasou, quarto. Gente. Olha que isso. Maravilhoso. Eu amei. Todos os presentes foram incríveis, mas a presença de vocês é assim, incomparável, fez o nosso dia ficar muito melhor, a festa ser muito especial. Isso né, mesmo. Filha? E muito o vídeo foi esse, gente. Que foram e a todos os presentes. E o vídeo foi esse, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixando bastante like, se inscrevendo no canal, compartilhando esse vídeo com todos os amigos. Foi isso, beijos, tchau! Ai, como ela é linda!